no Catalão, na região sudeste de Goiás. A mulher, de 24 anos, foi abordada na manhã desta segunda-feira na BR-060, bem no posto da PRF em Rio Verde, transportando os tabletes de pasta base de cocaína. Essa mulher não tinha nenhuma passagem pela polícia e ela era passageira de um ônibus interestadual que faz a rota Campo Grande-Brasília. De acordo com a PRF, o prejuízo estimado aí para o